Este é um chamado para nos unirmos contra o ódio espalhado pelas fake news, informações falsas que podem destruir a democracia. E mais do que isso, destruir famílias, reputações, vidas. E se a vítima fosse um amigo? Sua filha? E se fosse você? Acesse gov.br/BrasilContraFake. É hora de frear o ódio, parar de repassar informações falsas, checar cada fato e sua fonte. Porque quem espalha fake news, espalha destruição. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal.